Olá, uma ótima noite para você. Estamos chegando com Olhares Olímpicos, contando o que de melhor aconteceu e o que vai acontecer nos Jogos do Rio de Janeiro. De cara, quero ligar, conversar com o Luiz Castro. Luiz, tudo bem? Você me ouve? Está a caminho do Itaquerão para o jogo entre Brasil e Colômbia no futebol masculino? Fala, Silvio, tudo bem? Estou te ouvindo sim, tudo certo. Legal. Luiz, bom, conta pra gente ali qual é a expectativa, o climão. Os ingressos foram todos vendidos com antecedência, mas o pessoal tá chegando aí no Itaquerão? Sim, eu desci aqui agora, o metrô tá cheio, com certeza vai lotar, os ingressos estão esgotados e a expectativa é ver como vai ser a recepção do público paulista, que é sempre muito exigente com a seleção brasileira. Vamos ver como vai ser hoje. Acho que a goleada do último jogo abaixou um pouco, né, aquele clima de animosidade. E vamos ver hoje como vai ser lá em Itaquera. Mas a expectativa é boa, de uma festa bonita, assim. Legal. Agora, havia até minutos, horas atrás, uma dúvida se o Neymar entraria ou não em campo. Ele teve uma entorse no tornozelo. O Neymar joga, Luiz? Certo. Tudo indica que sim, ele fez exames hoje, foi avaliado, tá tudo bem, era uma lesão de grau 1, então a expectativa é que ele jogue sim, mas a confirmação mesmo a gente só vai ter uma hora antes do jogo, quando chega a lista das equipes, porque pode ser, a gente não sabe, né? Às vezes o Micali pode estar preparando alguma surpresa. Aliás, tem outra dúvida. Surpresa seria deixar o Neymar fora só se o Micali for louco. Não, se ele estiver mal, né? Se ele realmente. Porque no último jogo ele saiu mancando bem, na zona mista ele concedeu entrevista, estava ainda um pouquinho nervoso, né? Mas ele estava mancando bastante. Então, a expectativa é que ele jogue, sim. É bem, bem provável que ele jogue. Na verdade, a maior dúvida é no meio de campo, porque o Wallace jogou muito bem o último jogo, no lugar do Thiago Maia, e que o Thiago Maia estava suspenso. Agora fica a dúvida se. Quem que vai jogar nessa posição? Existe até assim, uma possibilidade de jogar nos dois e sair um dos atacantes, né? Ou o Luan, ou o Gabriel Jesus, ou o próprio Neymar. Vamos ver, isso só vai dar para saber um pouquinho antes do jogo começar. Agora, Luiz, tem um negócio que é o seguinte, o Brasil fez duas partidas horríveis, as duas primeiras. A terceira partida um pouco melhor, venceu bem, aliás, a Dinamarca, mas fica esse morde-a-sopra, o time é bom, o time é ruim, o Neymar veio ou não veio a fim de jogar. Qual é até onde vai isso daí? Silvio, é complicado. O esporte é engraçado por isso, assim, né? Como as coisas podem mudar rapidamente. Ontem mesmo a gente quase viu a Marta errando um pênalti, poderia sair como vilã, né? Ainda bem que a Bárbara salvou, porque ia ser uma grande injustiça. Mas a seleção masculina é o contrário, né? Ela começou muito mal, realmente, muito mal. Não fazia nenhum gol nos dois primeiros jogos, foi uma decepção muito grande. Mas no último jogo jogou bem, fez 4-0, podia ter sido até mais. Então, eu sinceramente, na minha opinião, o Neymar não está descompromissado, não. Acho que ele está voltando de férias e isso abala, né? Assim, fisicamente o jogador não está bem. E as críticas, de certa forma, também acho que abalaram ele, mas eu vejo ele normal. Eu acho que aquela Neymar dependência que se fala muito, eu acho que está diminuindo. No último jogo, os outros atacantes jogaram muito bem, tanto que o Neymar não fez gol e foi 4-0. Então, eu acho que tende a melhorar, assim. Eu não sou desses tão críticos em relação ao Neymar. Mas vamos ver hoje como vai ser, né? A gente sabe que ele tem um histórico ruim contra a Colômbia, né? Ele saiu machucado na Copa de 2014, em 2015 ele foi expulso e suspenso, que é, na verdade, o grande vacilo dele com a camisa da seleção foi no jogo contra a Colômbia. Vamos ver se hoje ele quebra essa escrita, né? Agora, Luiz, esse time da Colômbia é bom? É bom, sim. Isso é uma preocupação, porque a gente fala muito da nossa seleção e não olha o adversário, né? Realmente é um time bom da Colômbia. Tem pelo menos dois jogadores, assim, de destaque. Um deles é o Miguel Borja, que é atacante do Atlético Nacional, campeão da Libertadores, torcedor São Paulino vai se lembrar bem dele, marcou no jogo de ida, no jogo de volta, da semifinal. Ele também é dúvida para o jogo, na verdade, porque ele teve um problema físico, mas eu vi nos jornais colombianos que a tendência é que ele comece jogando, ou pelo menos que entre no segundo tempo. E o outro atacante bom deles é o Teófilo Gutierrez, jogador que era do River Plate, que interessava ao Corinthians, a outros times brasileiros. Ele é o capitão, camisa 10 do time, é um atacante perigoso. Então, não vai ser fácil, não. Um jogo complicado hoje. Entendi. Eu não quero nem ouvir falar do tal do Borja, porque eu sou São Paulino, viu? Você se lembra bem, né, Silvio? Agora, o Brasil, se passar, pega quem? Quais são os próximos rivais possíveis? Certo.
Se o Brasil passar, ele pega ou Coreia do Sul ou Honduras. Eles estão jogando nesse momento no Mineirão. E quem passar, pega o vencedor de Brasil e Colômbia. É uma chave, teoricamente, mais tranquila para o Brasil, né? Mas é tudo teoricamente, porque Honduras eliminou a Argentina. A Coreia do Sul já é o segundo ano, segunda Olimpíada consecutiva que ela vem jogando bem. Então, mas teoricamente é o lado mais fácil. Do outro lado está a Alemanha e a Nigéria. Aí seria um pouco mais complicado, seriam os adversários da final, a Alemanha ou Nigéria, né? Legal, Luiz, eu queria te agradecer, desejar um bom jogo, que você esteja pé quente, que o Brasil avance, seja lá contra Honduras ou contra a Coreia. A Coreia me parece um pouco mais fácil. Um abração, boa cobertura por aí, tá? Obrigado, Silvio, valeu, até mais. Muito bem, daqui a pouco a gente vai fazer conexão direta com o Rio de Janeiro. O Silvio Nascimento vai trazer os destaques do dia dos Jogos Olímpicos. Antes, eu queria mandar um abraço para a Claudiana, para a Marilda, para a Maria Isabel, para o Zildo, para a Amália Chan, a Maria Francinetti, a Simone Fiori, o Nonato Mota, Auri Silva, Carol Saliba, Marilene Carvalho, Margarida, o Eduardo Felipe, o Portilho, que está com a gente de novo, já estava aqui ontem, a Fernanda Branco, Silvana Ribeiro, Samanta Veiga, para o Álvaro e para a Lourdes Sintra. Bom, hoje o Brasil infelizmente sofreu uma derrota no basquete, perdeu por 111 a 107 para a Argentina. A seleção ficou numa situação muito complicada, as chances de progredir na competição são pequenas. Bom, o que mais? Vamos lá. Bom, Brasil no handball. O Brasil enfrentou o Egito, empatou em 27 a 27. A seleção está na terceira colocação no grupo B, tem 5 pontos. Como 4 dos 6 avançam, o Brasil no handball masculino tem uma chance grande de conquistar algo inédito. O que mais? E na segunda-feira joga contra a Suécia. Lembrando que amanhã temos o atletismo, temos Usain Bolt na pista. E de cara eu quero chamar o meu xará, Silvio Nascimento, lá do Rio de Janeiro. Fala, Silvião, tudo bem? Tudo tranquilo aí, Silvião? Tudo bem. Bom, de cara, você é um apaixonado por tênis, né, Silvio? É um especialista. Eu acho até que você, como o Del Potro, ganharia do Nadal hoje. Mas eu queria que você contasse um pouco do que foi esse jogo, o Nadal algoz do Belucci ontem. Caiu também, né? Então, o Del Potro, rapaz, ele é um tenista muito forte. Tem alguns golpes muito potentes, saca bem, tem uma direita matadora. Ele ganhou um US Open, que é um torneio de Grand Slam, um dos 4 maiores do mundo, em cima dessa direita mesmo. E hoje era o dia dele, não teve jeito. Ele de cara despachou o Novak Djokovic, que é o número 1 do mundo no começo da semana, e hoje foi a vez de Nadal. Vai fazer uma final muito legal com o Andy Murray, britânico, e o Murray é gozado, que o Murray tem um estilo de jogo muito mais argentino que o Del Potro. O Murray é manhoso, milongueiro, faz cara que tá cansado, ele é todo cheio de truque, ele parece mais argentino que o próprio argentino. Vai ser um jogo difícil, mas eu aposto minhas fichas hoje no Murray, que tem uma variação de jogo bem maior que o Del Potro. Silvião, você tem uma... A gente conversava agora há pouco pelo telefone, antes do programa começar. Você observou o clima do Rio e fez vários comentários super interessantes. Eu queria que você trouxesse um pouco para os nossos telespectadores, o pessoal da internet, no Facebook, estamos ao vivo, que nos acompanha. A atmosfera aí no Rio tá bacana, né? Ô, rapaz, você sabe que a nossa verve de repórter não permita que a gente fique preso muito tempo, né? Como a gente tem esse esquema de estar hospedado na Vila de Mídia, é um trajeto de 45 minutos de ônibus até o centro de mídia, aqui no Parque Olímpico, e eu resolvi até Copacabana, onde está acontecendo um torneio de vôlei de praia. Foi mais 1 hora de ônibus até lá, mas eu desci e já fiquei perplexo. Aquela orla toda, cara, é uma festa. O carioca, o gringo, o estrangeiro, eles estão saindo para passear, eles estão no clima da Olimpíada, observando as coisas, você escuta a música, bate papo, é um clima de alegria e euforia total. Eu aproveitei com isso também para ir almoçar decentemente, porque aqui durante a semana, você viu, todos os lugares, eu acho que até por questões de segurança e economia, os pratos são ou de plástico ou de papelão, os talheres de plástico, os copos para tomar refrigerante são naquele plástico molinho horrível, que você segura, se você enche, você segura, cai o refrigerante. Aliás, o refrigerante custa a bagatela de R$ 9 aqui, viu?
é preço assim quase de Londres. E aproveitei para almoçar num lugar tradicional aqui do Rio, que se chama Lamas. Eu comi um filé Oswaldo Aranha, aquele filézinho alto com... Opa! Com alho grelhadinho por cima. Sábado arroz, foi farofa, bom aí, hein, Silvio? Hoje foi. Hoje eu tenho que te falar que eu me dei um presente. Foi um presente duplo. Eu vi todo esse clima de lá. As estações de metrô agora que eu voltei, Silvio, estão completamente lotadas. O Carioca saiu, que comprou ingresso para ir para as dependências olímpicas, assistir os jogos, o atletismo. Tudo que está rolando aqui. O metrô está entupido de gente. Uma coisa muito legal, cara. E está todo mundo curtindo. Eu vejo que nesse momento estão curtindo. E a própria questão da segurança, que sempre é um ponto nevrálgico aqui no Rio, eu não vi ninguém reclamando, está todo mundo tranquilo, ela está reforçada, né? Bem reforçada, como deveria ser sempre, não o reforço, mas a segurança em si, né? Mas está bem legal, é uma festa bem bacana, viu, Silvio? Legal. Silvião, daqui a pouco tem o jogo do futebol masculino, Neymar e companhia estarão em campo, mas eu queria te perguntar sobre o jogo de ontem. Você sofreu, como eu, quando a Marta perdeu aquele pênalti? Rapaz, que coisa, a gente tem uma péssima experiência já naquela Copa América, em que nossos meninos perderam 5 pênaltis, lembra aquele terror? Se lembro. E aí hoje, ontem, no pezinho esquerdo da Marta, com aquela tranquilidade, pensei que ela fosse guardar e não guardou, precisamos da goleira para nos salvar mais uma vez, né? Foi difícil, mas eu acho que embalou. Vamos ter um jogo difícil com a Alemanha, aí a Alemanha é um time forte, eu não sei, rapaz, mas... Suécia, Silvião. Suécia, né? Suécia. Então, é um time forte, um time também determinado. Pode ser que pinte pelo menos mais uma medalha de prata, vamos ver, né? E os meninos hoje também. Ah, eu queria finalizar o comentário, Silvão, com o Mr. Bolt. Então, pois é, justamente isso que eu queria te perguntar. O grande astro, ou talvez o segundo astro, já que o Michael Phelps fez o que podia e o que não podia nessa Olimpíada, esse monstro da natação... Usain Bolt vem aí, é isso? Isso, eu acho que são os dois grandes nomes, sem desmerecer nenhum outro, mas pela grandeza deles, pelos que fizeram até agora, a própria Kate Ledeck é um grande nome, mas ela é muito jovem, está em começo de carreira. O primeiro grande nome, sem dúvida nenhuma, que se despede das piscinas hoje à noite, é o Michael Phelps. Ele ganhou uma medalha de prata e ele estava frustradésimo. O cara está acostumado a levar só ouro, para ele foi assim um golpe quase. Um monstro, e o outro grande nome que todo mundo quer ver, e vai ver pouco, porque os 100 metros rasos são menos de 10 segundos, né? É o Usain Bolt, que faz as finais da manhã, no início da noite, lá no Parque do Engenhão, e aí vamos ver o que vai acontecer, né? Eu tô botando fé que ele vai levar esse ourinho e ele vai cravar e vai fazer, vai tirar muita onda, ele gosta de tirar onda, viu, Silvio? Ele gosta, é verdade. É verdade. Silvião, obrigado. Eu quero saber se você já votou na enquete, já escolheu o seu crush olímpico, a sua musa ou o seu muso olímpico no site de Veja e no Facebook. Já votou ou não? Eu já votei, mas eu vou preservar essa informação jornalística para não influenciar ninguém, tá bom? Muito bem. Mas, lembrando que quem está na frente... Eu te digo que ela é morena, tá? Então eu vou apostar e a gente vai colocar a imagem aqui na sequência na sua tela... que pode ser a Alex Morgan dos Estados Unidos quem lidera a nossa enquete feminina. Pelo lado masculino, um brasileiro da natação, o Marcelo Chiereghini. Aí, esses são os bonitões da Olimpíada na preliminar dos leitores de Veja. Bom, antes de encerrar, quero mandar mais abraços aqui para Laura Nora, Fernanda Francielei de Caruaru, que ontem estava aqui também, né? Para Fátima Rocha, o Daniel Barbalho, a Avenida Oliveira, a Laxilene Farias, a Cida Peixoto, para Maria Klein, para Charley Carvalho, Catiana, o Edu Felipe e o Tássio Felipe lá de Castanhal. Bom, muito obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua audiência. Amanhã a gente está de volta. Todo dia estaremos aqui ao vivo no site de Veja e no Facebook. Um abraço e até lá.